Olá, meu nome é pastor Fernando Abade. Eu sou o pastor líder da área latina aqui no Centro Cristão Silver. Dentro de poucos você vai assistir uma das nossas mensagens. E a nossa oração é que esta mensagem possa trazer esperança, vida e edificação à sua vida. Que Deus te abençoe. Há muitos irmãos lutando contra esta pandemia. Es gibt viele Geschwister, die kämpfen jetzt zurzeit mit der Pandemie. Mas em todas Deus tem dado vitória. Aber überall gab Gott den Sieg. E eu tenho convicção que Ele seguirá dando vitória. Und ich bin überzeugt davon, dass weiterhin Segen gibt. Há poder no nome de Jesus. Es gibt Macht im Namen Jesus. Deus dará vitória a algumas pessoas nas próximas semanas. Hat Gott einige Leute gesegnet die letzten Tage. Quando nós estávamos orando, eu vi diagnósticos. Wir waren am Beten, wir sahen Berichte. Negativo. Wie wirklich so negative Diagnostiken. Eu não sei se alguém tem que fazer alguma biópsia. Ich weiß nicht, ob irgendjemand eine Autopsie machen muss. Eine Biopsie machen muss. Eu sinto da parte de Deus que essa pessoa receberá resultado negativo. Und ich fühle, dass Gott ein negatives Resultat vorlegen wird. Em nome de Jesus. Im Namen Jesus. Amém. Não é uma noite de milagres assim dita. Ist nicht heute ein Abend der Wunder. Mas quando o Espírito de Deus está em casa, devemos obedecer. Aber wenn der Geist Gottes im Hause ist, dann müssen wir gehorchen. Quando Deus fala, temos que escutar. Wenn Gott spricht, dann müssen wir hören. Estamos dentro de uma série maravilhosa. Wir befinden uns in einer wunderbaren Serie acerca do livro da carta ou da epístola de Paulo aos Romanos. Über den Römerbrief, den Paulus verfasst hat. Olha, eu sinceramente acredito ser a carta de Paulo aos Romanos uma das principais cartas para a igreja do Senhor. Und ich glaube, dass der Römerbrief einer der Hauptgrundsteine für das Volk Gottes ist. Mesmo escrita no século I, obwohl es im 1. Jahrhundert geschrieben wurde, a palavra de Deus não é um livro como qualquer outro livro. Das Wort Gottes ist nicht ein Buch wie sonst irgendein Buch. Livro comum, nós o lemos. Ein gewöhnliches Buch lesen wir. A Bíblia, ela nos lê a nós. Aber die Bibel, sie liest uns. A palavra viva de Deus. Das lebendige Wort Gottes. Então, o livro, a carta de Paulo aos Romanos, ela nos ensina muito acerca de ser igreja. Und der Römerbrief lehrt uns sehr viel darüber, was es heißt, Kirche zu sein. E essa série, ela vem pontuando temas de extrema importância para a igreja do Senhor. Und diese Serie geht und fechtet einige Punkte an, die sehr wichtig ist für das Haus Gottes. E hoje vamos falar acerca da consciência pesada ou da má consciência. Und heute sprechen wir über das schwere Gewissen oder das schlechte Gewissen. Vamos ler a carta, a epístola dos Romanos, no capítulo de número 3, do versículo 19 ao 26. Wir lesen Römer Kapitel 3, Vers 19 bis 26. Fica atento porque Deus vai falar com você nessa noite. Sei aufmerksam, denn Gott wird zu dir sprechen heute Quantos Abend. querem escutar a voz do Senhor? Wie viele möchten die Stimme des Herrn hören? De alguma maneira Deus vai falar com você. Auf irgendeine Art und Weise wird der Herr zu dir sprechen. Quando Ele falar, wenn spricht, obedeça. Gehorche. Obedeça. Gehorche. Leia então a palavra do Senhor comigo. Also lese das Wort Gottes mit mir. Ora, sabemos que tudo o que a lei diz, aos que vivem na lei o diz, para que se cale toda a boca, e todo mundo seja culpado perante Deus. Visto que ninguém será justificado diante dele, por obras da lei, em razão de que pela lei vem o pleno conhecimento do pecado. Mas agora, sem lei, se manifestou a justiça de Deus, testemunhada pela lei e pelos profetas, justiça de Deus mediante a fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos os que creem, porque não há distinção, pois todos pecaram e carecem da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus, a quem Deus propôs no seu sangue, como propiciação, mediante a fé, para manifestar a sua justiça, por ter Deus, na sua tolerância, deixado impunes os pecados anteriormente cometidos,
tendo em vista a manifestação da sua justiça no tempo presente, para ele mesmo ser justo e o justificador daqueles que têm fé em Jesus. Wir wissen aber, was das Gesetz sagt, sagt es denen, die unter dem Gesetz sind, auf dass jeder Mund gestopft werde und alle Welt vor Gott schuldig sei. Denn durch des Gesetzes Werke wird kein Mensch vor ihm gerecht sein, denn durch das Gesetz kommt Erkenntnis der Sünde. Nun aber ist ohne zu tun des Gesetzes die Gerechtigkeit, die vor Gott gilt, offenbart, bezeugt durch das Gesetz und die Propheten. Ich rede aber von der Gerechtigkeit vor Gott, die da kommt durch den Glauben an Jesus Christus zu allen, die an ihn glauben. Denn es ist hier kein Unterschied. Sie sind allsamt Sünder und ermangelt des Ruhmes, den sie vor Gott haben sollen, und werden ohne Verdienst gerecht aus seiner Gnade durch die Erlösung, die durch Christus Jesus geschehen ist. Den hat Gott für den Glauben hingestellt, zur Sühne in seinem Blut, zum Erweis seiner Gerechtigkeit, indem er die Sünde vergibt, die früher begangen wurden, in der Zeit der Geduld Gottes, um nun in dieser Zeit seine Gerechtigkeit zu erweisen, auf dass er alleine gerecht sei und gerecht mache den, der da ist, aus dem Glauben an Jesus Christus. Amém. Até aqui a palavra do Senhor. Oramos. Senhor Jesus, Herr Jesus, fala-nos, Senhor. sprich zu uns, Herr. Edifica-nos nessa noite. Auch verbaue uns heute A tua Abend. palavra é viva e eficaz. Dein Wort ist lebendig und auch E eu tenho verbauend. certeza que o Senhor vai edificar-nos nessa noite. Und ich bin überzeugt, dass der Herr uns heute auch verbauen Prepara o wird. coração da tua igreja. Bereite das Herz der Kirche Abra vor, nossa mente öffne unseren Sinn, para escutar a tua palavra. dein Wort zu Em hören. nome de Jesus. Im Namen Jesus. Amém. Amen. A igreja em Roma. Die Kirche in Rom. No primeiro século, Roma era o império. Früher Rom, das war das Imperium. O que significa o império? Uma nação que tinha sobre o seu poder muitas outras nações. Was bedeutet Imperium? Eine Nation, die verschiedenste Nationen unter ihrer Macht hatte. E Roma era a capital. Und Rom war so die Hauptstadt. Era a Nova York de hoje. Es war so das New York von heute. Gente de todos os lugares do mundo estavam em Roma. Leute von überall aus der Welt waren in Rom. E havia irmãos que haviam estado em Jerusalém Und es gab Geschwister, die waren dort in Jerusalem no dia de Pentecostes an Pfingsten e se converteram ao Senhor. und sie haben sich zum Herrn bekehrt. Judeus e proselitos, ou judeus e gentios. Juden und Heiden. E dentre eles vieram um grupo até Roma e ali fundaram a igreja de Roma. Und dort unter ihnen kamen einige nach Rom und sie gründeten die Kirche der Römer. Judeus e gentios. Juden und Heiden. Só que eles tinham um problema. Aber sie hatten ein Problem. Eles tinham um problema teológico naquela comunidade. Sie hatten ein theologisches Problem in dieser Gemeinschaft. Eles não entendiam a questão do pecado universal. Sie verstanden die universelle Sünde nicht. Eles não entendiam que, sendo judeus alguns, que por meio da lei, eles, obedecendo à lei, eles pecavam. Sie verstanden nicht, dass obwohl sie das Gesetz befolgten, sündigten sie. Ou por meio das boas obras, Durch die guten Werke eles continuavam sendo pecadores. waren sie weiterhin Sünder. O caminho estava fechado. Der Weg war verschlossen. Deus é demasiado santo. Gott ist zu heilig. E nós não conseguimos uma vida sem pecar. Und wir schaffen es nicht zu leben ohne Sünde. E Paulo traz uma palavra Und Paulus bringt ein Wort à luz ans Licht, chamada justificação, das heißt gerechtfertigt. que significa aprovada inocência de alguém, Das bedeutet die geprüfte Unschuld von jemandem. justo Gerecht ou sem pecado. oder ohne Sünde. Ele diz que ninguém será justificado ou justo por suas próprias obras. Er sagt, niemand wird gerechtfertigt oder gerecht
durch seine eigenen Taten e nem obedecendo às leis do Velho und Testamento. auch nicht, indem sie die Gesetze des Alten Testamentes Porque gehorchen. a lei revela o pecado. Weil das Gesetz offenbart die Sünde. Ela não justifica o pecado. Es rechtfertigt nicht die E Sünde. fazer as coisas boas Und wenn man die guten Dinge tut, não apaga os nossos erros. das löscht unsere Fehler nicht. Mas o que Paulo quis dizer quando ele escrevia a Roma acerca da justificação? Aber was wollte Paulus sagen, als den Römer geschrieben hat in Bezug auf Rechtfertigungen? Se todo homem peca e a lei não salva, Wenn jedermann sündigt und das Gesetz nicht errettet, como pode alguém ser salvo? wie kann dann jemand errettet werden? Quem nunca depois do culto, Wer noch nie nach dem ou Gottesdienst depois de alguma reunião, oder nach, uma vigília, pequeno grupo, oder nach einer Versammlung oder nach seiner Gebetsnacht, cheio da unção, so voller Salbung, e chega no carro, kommt so im Auto briga com a mulher. und streitet mit der Frau. O culto foi, Und der Gottesdienst so, toda aquela unção foi und die ganze Salbung verschwindet so hin. frustração. Frustration. E se somos pecadores, como viver e ter comunhão com esse Deus tão santo? Und wenn wir Sünder sind, wie wollen wir Gemeinschaft haben mit einem so heiligen Gott? Será possível Ist es überhaupt möglich, caminhar com Deus mit Gott zu gehen? santo Heilig. e nós falhos, Und wir so voller Fehler, pecadores, Sünder, com a consciência constantemente nos acusando? mit unserem Gewissen, das uns ständig anschuldigt. Quem nos acusa não é Deus. Wer uns beschuldigt, ist nicht Gott. Essa guerra na tua consciência não é Deus. Dieser Kampf in deinem Gewissen, das ist nicht Gott. É possível Ist es möglich, caminhar com Deus assim? mit Gott zu gehen so? A palavra de Deus diz. Das Wort Gottes sagt. Paulo diz à igreja aos Romanos: Paulus sagt zur Römerkirche, sim, é possível. ja, es ist möglich. É possível. Es ist A möglich. Bíblia diz que é Die possível. Bibel sagt, es ist möglich. Paulo escreve essa carta aos Romanos, ensinando à igreja que a sua má consciência, gerada por pecado, nunca será mais poderosa do que a graça de Deus. Paulus schreibt dieser Kirche in Rom, dass die Kraft und die Macht der Sünde nie größer sein wird als die Macht der Gnade. A má consciência Das schlechte Gewissen nunca será mais poderosa wird nie mächtiger sein do que a graça que foi derramada sobre nós. als die Gnade, die über uns ausgegossen Já wurde. vai pegando essa. Nimm das schon für dich an. Já vai pegando essa. Nimm das für dich an. Justos ou livres Gerecht oder frei dos nossos pecados, von unseren Sünden, somente por meio da fé no Jesus Cristo. nur durch unseren Glauben an Jesus Christus. Quem entende? Wer versteht? Livres, Frei, justos, gerecht, somente por meio do sangue de Jesus. nur durch das Blut von Jesus. Lembrando que a graça, irmãos, nunca foi licença para seguir pecando. Und ich möchte euch erinnern, dass die Gnade nie eine Lizenz war, um zu sündigen. Mas a graça é um direito que nos foi dado de seguir santificando-nos. Aber die Gnade war ein Recht, das uns gegeben wurde, damit wir uns weiterhin heiligen. A graça nos dá o direito de seguir crescendo no conhecimento de Cristo Jesus. Die Gnade gibt uns die Erlaubnis, damit wir wachsen in der Erkenntnis von Jesus. A graça, Die- favor imerecido, Die Gnade, die unverdiente Gunst nos foi dado wurde uns gegeben, para parecer-nos cada dia mais igual a Jesus. damit wir jeden Tag Jesus ähnlicher werden. Eu quero ver 2 pontos com vocês essa noite Ich möchte 2 Punkte mit euch anschauen heute Abend. acerca da má consciência. In Bezug auf das schlechte Gewissen. E o primeiro ponto que eu quero levantar com vocês leva o título de A culpa clama por justiça. Und der erste Punkt ist, die Schuld ruft nach Gerechtigkeit. Quando você lê a carta de Paulo aos Romanos, Wenn du den Römerbrief liest, você vai chegar à conclusão de que Paulo está respondendo a questões de uma primeira carta. dann wirst du feststellen, dass Paulus einen Brief beantwortet,
einen anderen Brief E beantwortet. se você ler a carta atentamente, você vai descobrir qual eram as questões que estavam enfrentando a igreja lá em Roma. Und wenn du das sorgfältig liest, wirst du auch feststellen, welche Situationen die Kirche bedrängte dazumals. Talvez eles diziam, Paulo, é muito difícil ser crente, irmão. Vielleicht haben sie zu Paulus gesagt, oh Bruder, es ist so schwierig, Christ zu sein. Paulo, vem aqui, nos visita, nos ensina. Paulus, komm her, besuch uns, lehre uns. Porque não dá, aqui a gente tem judeu, tem gentil, um fala que está certo, o outro fala que está errado. Weil wir haben Juden, wir haben Heiden, der eine sagt, das ist richtig, der andere dies. E a verdade é que está todo mundo pecando. Und die Wahrheit ist, dass alle sündigen. Ajuda aí, Paulo. Hilf uns da, Por Paulus. favor, Paulo. Bitte, Paulus. Era o problema que havia na igreja em Roma. Das war ein Problem in Rom. Talvez alguns frustrados diziam, não conseguimos agradar a Deus. Vielleicht haben einige enttäuschte, frustrierte so gesagt, es gelingt uns nicht, Gott zu gefallen. Tanto esforço, eu vou domingo na igreja, eu tomo uma santa ceia e igual eu fracasso, igual eu erro. So viele Bemühungen, ich nehme das Abendmahl, ich gehe am Sonntag in die Kirche, aber trotzdem sündige ich. É tanta falha. Es sind so viele Fehler E a nossa consciência começa a ficar sendo bombardeada und unser Gewissen wird so bombardiert por meio dos erros e os pecados que cometemos. durch die Fehler und Sünden, die wir begehen. Falha não perdoada, Ein Fehler, der nicht vergeben wurde. que gera medo. Es zeugt Angst. A má consciência gera medo. Das schlechte Gewissen zeugt Angst. Ui, pequei. Oh, ich habe Vai gesündigt. cair um raio agora. Jetzt kommt ein Blitz. Um irmão, você deve a algum irmão, você fica, ui, aquele irmão, aquele irmão tem ali. Du siehst deinen Bruder, ich schuld ihm was. Oh, und hast Ou auch. tratei aquela pessoa mal e Ich habe diese Person so schlecht behandelt. gera medo, a má consciência. Das erzeugt Angst, dieses schlechte Gewissen. E a palavra de Deus rompe com esse medo hoje. Und das Wort Gottes zerbricht diese Angst heute. Essa mentira, essa condenação maligna Diese Lüge, diese Beschuldigung, que afeta a nossa mente, wo unser Sinn einnimmt. que tenta arrancar-nos a verdadeira identidade que temos em Cristo Jesus. Wo uns versucht, die wahre Identität, die wir in Christus haben, wegzureißen. Você que é justificado, você que já é salvo, Du, der du gerechtfertigt und errettet bist. o medo e a culpa não pertencem à sua vida. Die Angst und die Schuld gehören nicht zu deinem Leben. O Senhor te trouxe nessa noite para te libertar, Der Herr hat dich heute Abend gebracht, um dich zu befreien, para você ter liberdade damit du Freiheit verspürst. de toda consciência pesada. Von jedem schlechten Gewissen. Em nome de Jesus. Im Namen Eu creio Jesus. que o Senhor vai falar contigo nesse sentido nessa Ich noite. glaube, dass der Herr in diesem Bezug zu dir sprechen wird Sabe, heute Abend. Paulo foi o maior teólogo do Novo Hey, Testamento. weißt du, Paulus war der größte Theologe im Neuen Testament. Ele esteve 13 anos na Arábia estudando, Er war 13 Jahre unter den Arabern und studierte. sendo já um doutor, um mestre da lei. Aber er war schon ein Meister des Gesetzes. 13 anos no seminário bíblico de Paulo. 13 Jahre dauerte das Bibelseminar von Paulus. Preparado. Er war bereit. Deus usa os preparados. Gott braucht die, die bereit sind. E Paulo, ele começa então a explicar à igreja daquele tempo Und Paulus beginnt der Kirche von dazumal zu erklären, de que as leis e as boas obras de nada serviam. dass das Gesetz und das gute Werk zu nichts nützlich war. E onde é que Paulo tira a ideia de que as leis e as obras não serviam? Und woher nahm Paulus diese Erkenntnis, dass das Gesetz und die guten Taten nichts nützen? Como eu falei no início, a Bíblia prega só. Por ela só nós aprendemos a verdade daquilo que está escrito. Und wie ich gesagt habe, die Bibel, die predigt, nur durch die Bibel lernen wir, was richtig Então eu ist. entendo por meio do capítulo 4 aos Romanos, Also lerne ich aus dem Kapitel 4 der Römer, que Paulo usa ali a história de fé de Abraão. dass Paulus dort die Glaubensgeschichte von Abraham nutzt. Abraão viveu 1700 ou 1900 anos antes de Cristo. Abraham lebte 170 oder 180 Jahre vor Christus. E quem conhece a história sabe que Abraão recebeu uma palavra de Deus estando em Ur dos Caldeus, hoje no Iraque, seria no Iraque hoje. Und der die Geschichte kennt, weiß, dass Abraham dazumal, das war heutzutage, war das dort Irak, er bekam ein Versprechen Gottes. Deus tira Abraão da sua terra para uma terra prometida e Abraão
acredita e crê. Gott nahm Abraham von seinem Land zu einem versprochenen Land und Abraham ging und glaubte. E Deus vai liberando promessas sobre a vida de Abraão. Und Gott setzte Versprechungen frei über das Leben von Por Abraham. exemplo, aquelas que estão escritas no capítulo 15 de Gênesis, Das zum Beispiel steht im 1. Mose Kapitel 15 ein. versículo 1 diz: Im Vers 1 steht: Não temas, Abraão, Fürchte dich nicht, Abraham. eu sou o teu escudo, e teu galardão será sobremodo grande. Ich bin dein Schild und dein sehr großer Lohn. E no versículo 5 ele fala: Olha para o céu e conta as estrelas, Und im Vers 5 sagt er, schau in den Himmel und zähle die Sterne. se é que podes contar. Kannst du sie zählen? Ele disse: Assim será a tua posteridade. Und sprach zu ihm, so zahlreich sollen deine Nachkommen E sein. no versículo 6, Und im Vers 6 o texto vai dizer que Abraão creu no Senhor. steht, dass Abraham glaubte dem Herrn. Ele creu no Senhor. Er glaubte dem E Herrn. isso lhe foi imputado para justiça. Und das rechnete er ihm zur Gerechtigkeit. E isso lhe foi imputado para a justiça. Und das wurde ihm angerechnet zur Gerechtigkeit. A justiça que Deus atribui a Abraão Die Gerechtigkeit, die Gott Abraham zurechnet, dependia inteiramente da fé que Abraão teve nas promessas do Senhor. hängte davon ab, vom Glauben ab, an den Versprechungen, die Gott für Abraham hatte. E não pelas obras ou pela lei. Und nicht wegen den Werken oder den Gesetzen. E as leis nem estavam ainda dadas naquele tempo. Und die Gesetze wurden dazu mal noch nicht einmal gegeben. Por isso, Darum Paulo fala da fé. spricht Paulus über den Ele Glauben. fala que a fé é necessária para a salvação, por isso. Und er sagt, der Glaube ist notwendig für die Rettung deshalb. Está entendendo, igreja? Versteht ihr, Kirche? A fé é a única chave, o único meio para chegarmos à salvação. Der Glaube ist der einzige Schlüssel, der einzige Weg, wo wir zur Errettung gelangen. E Paulo cita Abraão como o pai daqueles por meio da fé foram justificados. Und Abraham zitiert, dass diejenigen, er zitiert Abraham als Vater denen, die durch den Glauben gerechtfertigt wurden. Tudo isso para te dizer, irmão, All das, um dir zu sagen, Geschwister, que aqueles, os justificados, dass die Gerechtfertigten, não podem ser mais conduzidos pela culpa, pelo medo, die können nicht mehr geführt und geleitet werden durch die Schuld, durch die Angst, não mais conduzido pela má consciência, nicht mehr geleitet durch das schlechte Gewissen. não, Nein, mas pela fé em Jesus Cristo. aber durch den Glauben an Jesus O Christus. Senhor Jesus é a nossa meta, Jesus ist unser Ziel. é a nossa fé no Senhor, Er ist unser Glauben im é a Herrn. nossa fé que nos justifica. Es ist unser Glauben, der uns Então, gerechtfertigt. quando o diabo vier nos acusar, Also wenn der Teufel kommt und uns beschuldigt, você pode dizer, Satanás, sai daqui, tá? dann kannst du sagen, Satan, verschwinde von hier. Eu fui justificado pelo sangue do Cordeiro. Ich wurde gerechtfertigt durch das Blut des Lammes. Não há erro em mim Es gibt keine Fehler in que mir, me impedirá de caminhar com wo Deus, mich daran hindern, mit Gott zu gehen. porque eu estou salvo. Weil ich bin gerettet. Eu creio em Jesus Ich Cristo. glaube an Jesus Eu fui Christus. justificado pelo sangue do Ich Senhor. wurde gerechtfertigt durch das Blut von Jesus. Aleluia. Halleluja. O Senhor Jesus foi crucificado. Jesus wurde gekreuzigt. Ele se entregou. Hat sich Ele hingegeben. foi morto. Ist gestorben. E com o seu sangue ele pagou a fiança Und mit seinem Blut hat den Preis bezahlt. da nossa condenação. Von unserer Schuld. Não há nada que te possa separar do amor de Deus, diz Paulo. Es gibt nichts, was dich trennt von der Liebe Gottes, sagt Paulus. Nada. Nichts. Nada. Nichts. Em nome de Jesus. Im Namen Jesus. Seja livre. Seid frei. Seja livre. Seid frei. Em nome do Senhor. Im Namen des Herrn. Estamos salvos. Wir sind gerettet. Ou seja, fomos absolvidos do juízo. Wir wurden
abgelöst vom Gericht. O sangue de Jesus nos absolveu do inferno. Das Blut von Jesus hat uns befreit von der E Hölle. quando eu falo que estamos salvos, Und wenn ich sage, dass wir errettet sind, estou falando que vivemos nessa terra dann sage ich, wir leben in dieser Erde para Deus. für Gott. E estaremos um dia na Und eternidade wir werden eines Tages in der Ewigkeit sein. com Deus. Mit Gott. Estamos salvos. Wir sind errettet. Estamos salvos. Wir sind Se errettet. você está salvo, diga Wenn amém. du gerettet bist, sag Dá um aplauso Amen. a Jesus. Gib einen Applaus an Jesus. Aleluia. Halleluja. Aleluia. Existe um versículo que eu tive que aprender de cor para ser batizado e nunca saiu da minha mente. Es gab einen Vers, den musste ich auswendig lernen, um getauft zu Então- werden, und der ging mir nie aus dem Sinn. E para lembrá-lo, eu cantava, eu fazia um rap. Und um mich daran zu erinnern, machte ich einen Rap. Se confessarmos o nosso pecado, Ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Primeira de João 1,9. 1. Johannes 1,9. Se confessarmos os nossos pecados, Wenn wir unsere Sünden bekennen, Ele é fiel e justo ist gerecht und treu, para perdoar os nossos pecados unsere Sünden zu vergeben e nos purificar de toda a injustiça. und uns reinzuwaschen von aller Ungerechtigkeit. Oh, irmão, viva pela fé no Senhor Jesus. Oh Bruder, lebe durch den Glauben an Jesus. Pois por meio do seu sangue no Calvário, Weil durch sein Blut am Kreuz von Golgatha fomos justificados. wurden wir gerechtfertigt. Quando nós falharmos, Wenn wir scheitern confessamos, und bekennen nos humilhamos. und uns demütigen, Essa é a chave. das ist der Schlüssel. Essa é a chave Das ist der Schlüssel do crescimento, des do Wachstums, amadurecimento. der Reife. Nos humilhar Uns e demütigen confessar. und bekennen. Assim crescemos. So wachsen wir. Senhor, falhei, Herr, ich habe gescheitert, ich bin gescheitert. mas ajuda-me, Senhor. Aber hilf mir, Herr, Porque amanhã eu não falharei mais. weil morgen werde ich nicht E mehr vamos scheitern. crescendo nesse processo. Und wir gehen und wachsen in diesem Prozess. É processo. Es ist ein Prozess. Às vezes nós agimos, irmão, Manchmal reagieren wir, Geschwister, como se Deus fosse pequeno, als ob Gott klein wäre. menor que as nossas consciências, Kleiner als unser Gewissen. menor que aquelas condenações que recebemos, Kleiner als diese Beschuldigungen, die wir erhalten. aquelas palavras de maldição que nos foi dada. Diese Worte des Fluches, die auf uns ausgesprochen Às vezes wurden. agimos como se os nossos complexos de inferioridade fossem maiores do que Deus. Wir reagieren, als wären unsere Selbstkomplexe größer als Gott. Mas a verdade é outra. Aber die Wahrheit, sie ist anders. A verdade é que Deus é muito maior. Die Wahrheit ist, dass Gott sehr viel E a größer sua e ist. a minha consciência. Und dass dein und mein Gewissen. E nessa noite, Und an diesem Abend, tudo aquilo que nos traz medo, toda a nossa consciência pesada, all das, was uns Angst bringt und ein schweres und schlechtes Gewissen, entregamos para o Senhor. übergeben wir dem Herrn. E deixamos Jesus reinar outra vez. Und wir lassen zu, dass Jesus nochmals regiere. Senhor, reina! Herr, Reina na regiere. minha mente. Regiere in meinem Sinn. Reina no meu coração. Regiere in meinem Reina na Herzen. minha vida. Regiere in meinem Leben. Oh, quando as más consciências vierem. Wenn die schlechten Gewissen kommen, Quando Satanás vier nos acusar. wenn Satan kommt und uns beschuldigt, Você pode sorrir, dann irmão. kannst du lachen, mein Geschwister. Fui justificado. Ich wurde gerechtfertigt. Eu estou livre. Ich bin Eu frei. estou livre. Ich bin frei. Eu estou livre. Ich bin frei. Sai, Satanás. Verschwinde, Satan. Eu vou vencer. Ich werde siegen. Sim, é verdade, eu falhei. Ja, die Wahrheit werde ich sprechen. Mas eu já falei com Deus. Aber ich habe mit Gott schon gesprochen. Ele já sabe. Er weiß es. E Ele me perdoou. Und er hat mir vergeben. Eu caminho com Deus. Ich gehe mit Gott. Paulo está dizendo a Roma: Paulus sagt
den Römern. Tira esse medo do meio de vocês. Wirf diese Angst ab zwischen euch. Tira essa unter euch. religiosidade. Werf diese Religiosität weg. Não se trata daquilo que você faz. Es handelt sich gar nicht um das, was du tust. Não se trata daquilo que você tem. Es geht nicht darum, was du tust oder was du hast. Se trata daquilo que ele fez no Calvário. Aber es hängt davon ab, was getan hat Se am trata Kreuz. daquilo que ele fez no Es Calvário. geht darum, was getan hat am Kreuz. É por meio dele Es ist durch ihn que temos vida eterna. haben wir ewiges É por Leben. meio dele Es ist durch ihn, que mesmo estando nesse mundo caído, dass wir trotzdem uns in dieser kaputten Welt befinden, eu caminho com fé. gehe ich mit Eu Glauben. caminho nas vias da santidade. Ich gehe auf dem Weg der Eu Heiligkeit. educo os meus filhos no caminho da verdade. Ich erziehe meine Kinder auf dem Weg der E a Wahrheit. verdade é que Deus é Und die maior. Wahrheit ist, Gott ist Deus é größer. maior Gott ist que o größer. pecado. Und die Sünde. Ele é maior que a Sie ist condenação. nicht größer als die Beschuldigung. E eu estou em Deus. Und ich bin in Gott. E Deus está em Und mim. Gott ist in mir. Quem entende isso? Wer versteht das? Quem entende isso? Wer versteht das? Não caminha mais com medo. Geh nicht umher mit Caminha Angst. com segurança. Geh mit Sicherheit. E não importa o que o mundo venha nos acusar. Und es spielt keine Rolle, mit was die Welt uns beschuldigt. Não importa a ameaça que nos rodeia. Es spielt keine Rolle, was für eine Anschuldigung uns umzingelt. A palavra de Deus diz Das Wort Gottes sagt, que se Deus é por nós, dass wenn Gott mit uns, quem contra nós? wer gegen uns? Quem contra nós? Wer gegen uns? Então medo, Also Angst, em nome de im Jesus, Namen Jesus, fora, raus, em nome do im Senhor, Namen des em Herrn, nome de Jesus. im Namen Jesus. Você é livre, Du bist frei, você é livre. du bist frei. Aleluia. Halleluja. Estão entendendo, irmão? Versteht ihr, Geschwister? Não há nada mais maravilhoso que começar o ano estudando a carta aos Romanos. Es gibt nichts Wunderbareres, als das Jahr beginnen, indem wir Römer Porque studieren. temas muito pontuais Weil es, são estudados es em sind Romanos. sehr exakte Punkte, die sie ansprechen im Römerbrief. Aleluia, Halleluja, aleluia. O Halleluja. Senhor nos trouxe nesse lugar nessa noite Der Herr hat uns an diesen Ort gebracht heute Abend, para declarar que esse novo ano zu deklarieren, dass das neue Jahr será realmente novo. wirklich neu E sein vamos wird. caminhar com liberdade. Wir werden umhergehen mit Freiheit. Você está muito acima do que o coronavírus é. Du stehst über dem Coronavirus. Você está muito acima do que a crise que o mundo Du rodeia. stehst über der Krise, die die Welt umkreist. Por quê, irmão? O mundo tem crise, sim. Weil die Welt, sie hat Krisen, ja. Mas Deus tem projeto. Aber Gott, hat Projekte. Deus tem plano. Gott hat Pläne. Deus tem projeto. Gott hat Projekte. Deus tem plano. Gott hat einen O Plan. mundo pode ter crise, Die Welt kann Krise mas haben. eu e você, Aber du und ich, nós estamos vivendo propósito. wir leben im Nós Vorhaben. estamos vivendo plano. Wir leben einen Plan. Quem entende isso? Wer versteht E das? nesse plano, Und in diesem quem está Plan, nesse projeto, wer in diesem Projekt ist, caminha em vitória. geht im Sieg. Em vitória. Im Sieg. Em vitória. Im Sieg. Você está entendendo, irmão? Verstehst du, O Geschwister? sangue de Jesus não foi derramado em vão. Das Blut von Jesus wurde nicht umsonst vergossen. Ele foi derramado para nos dar vida, Es wurde vergossen, um uns Leben zu para geben, nos dar salvação. uns Errettung zu geben. O sangue de Jesus Das Blut von nos Jesus dá vitória. gibt uns Siege. Hoje, Heute, amanhã, morgen, depois de amanhã. übermorgen. Olha, cada dia deste mês Schau, jeden Tag in diesem Monat e em cada mês deste ano, und in jedem Monat von diesem o Jahr Senhor nos dará vitória. wird der Herr uns Siege geben. Porque todo erro em nós, Weil jeder Fehler in uns, todo erro em nós weil jeder Fehler in uns é milagre em processo. ist ein Wunder im Prozess. É milagre em processo. Ist ein Wunder im Isso Prozess. significa que se eu falhei agora, Das heißt, wenn ich jetzt gescheitert bin, eu aprendo com esse erro, dann lerne ich aus diesem Fehler. mas amanhã eu acerto. Aber morgen biege ich ihn gerade. Amanhã eu acerto. Morgen biege ich den Fehler Oh, gerade. o Senhor Jesus nos dá essa força hoje. Jesus, gibt uns die Kraft A heute. graça do Senhor Die Gnade vom Herrn manifesta
em nós e para nós. offenbart in uns und für uns. Nunca foi permissão para pecarmos, Das war nie eine Erlaubnis, um zu sündigen, mas foi o direito para santificarmos, aber es war das Recht, um uns zu heiligen, de caminhar com Deus um mit Gott zu gehen. todos os dias. Jeden Tag. Todos os dias. Jeden Tag. Jeden Tag. Aleluia. Halleluja. Por isso, irmão, temos a necessidade Darum haben wir das Bedürfnis, de que a fé não seja apenas uma palavra que pertence ao cristianismo. dass das Wort Glauben nicht einfach ein Wort ist, das zum Evangelium gehört. É necessário aprendermos a andar de fé em fé. Wir müssen lernen, von Glauben zu Glauben, von Todo Glauben zu gehen. dia, todo Jeden Tag. dia. Paulo escreve em Romanos 1,17. Paulus schreibt in Römer 1,17. E esse texto, irmãos, Dieser Text, Geschwister, esse texto é a base da reforma protestante. dieser Text, ist der Grundstein der Reformation. Mano, tu biscoito, hein, Paulo? Segue antes ela. Gott segue. Ele é bom, verdade? Faz super bem. Aleluia. Leia comigo Romanos 1,17. Lese mit mir Römer 1,17. Visto que a justiça de Deus se revela no Evangelho, de fé em fé, como está escrito, o justo, eu e você, viverá por fé. In Römer 1,17, denn darin wird offenbart die Gerechtigkeit, die vor Gott gilt, welche kommt aus Glauben in Glauben, wie geschrieben steht, der Gerechte, du und ich, wird aus Glauben leben. Justificados por fé, Gerechtfertigt durch den Glauben, salvos por fé, errettet durch den Glauben, caminhando por fé, indem wir gehen im Glauben, indo para diante do trono da graça de Deus por fé. indem wir gehen vor den Gnadenthron Gottes im Glauben. Justos, Gerecht, justificados, gerechtfertigt, caminhando com Deus. indem wir mit Gott gehen. Aleluia. Halleluja. Essas palavras de Paulo estão relacionadas com uma transformação Diese Worte von Paulus sind so vernetzt mit der Veränderung do injusto, vom do Ungerechten, pecador, vom Sünder em uma pessoa apta para entrar na presença de Deus. in eine vorbereitete Person, um in die Gegenwart Gottes O einzutreten. maior erro do cristão é ele achar que ele comete um pecado e tem que ficar em casa e não vir mais para a Der igreja. größte Fehler von einem Christen ist, dass einen Fehler begeht und denkt, ich muss zu Hause bleiben und geht nicht mehr ins Haus. Ou briga com o marido no carro e fala, tá vendo? Agora você vai lá, né? É. Und streitet mit dem Mann im Auto, siehst du, jetzt gehst du dorthin, hä? Dou um conselho a você, Ich gebe euch einen Rat. vem mesmo, Komm erst recht. vem para a presença do Senhor. Komm in die Gegenwart des Herrn. Vem mesmo, Komm erst recht. vem mesmo, Komm in die Gegenwart. porque o Senhor vai corrigir você. Weil der Herr wird dich zurechtbiegen. Aleluia. De fé em fé. Von Glauben zu Glauben. E não depende de nossas condições. Es spielt keine Rolle von unseren Condição emocional, condição física. Bedingungen, von unseren emotionalen Bedingungen, körperlichen A Bedingungen. graça de Deus se manifestou a todos. Die Gnade Gottes hat sich allen offenbart. Precisamos levar essa verdade para outras pessoas. Wir müssen diese Wahrheit anderen bringen. Irmãos, é Geschwister. tempo de se pregar o Evangelho. Es ist an der Zeit, das Evangelium zu predigen. Precisamos levar essa verdade. Wir müssen diese Wahrheit bringen. Em Marcos 16, 15 e 16 diz assim: quem crer e for batizado será salvo. Quem, porém, não crer será condenado. In Markus 16 steht, geh hin in die Welt und predigt das Evangelium aller Kreatur. Wer da glaubt und getauft wird, der wird selig werden. Wer aber nicht glaubt, der wird verdammt werden. Nós temos a única mensagem que salva nesse planeta. Wir haben die einzige Botschaft, die rettet auf diesem Nenhuma Planeten. outra religião, Keine andere Religion, nenhum outro segmento keine andere Richtung possui essa verdade. beinhaltet diese Wahrheit. É tempo de pregar o Evangelho, irmão. Es ist an der Zeit, das Evangelium zu predigen, É Geschwister. tempo de levar a verdade. Es ist an der Zeit, die Wahrheit zu bringen. O segundo ponto que quero ver com vocês é que somos transformados pela graça. Der andere Punkt ist, wir werden verändert durch die Gnade. De um ponto de vista, o pensamento
a consciência pesada ele não é tão ruim assim. Auf eine andere Sichtweise ist das schlechte Gewissen gar nicht mal so schlecht. É um sinal vermelho. Es ist ein rotes Signal. Você falhou. Hey, du bist gescheitert. É um alerta Es ist ein Hinweis, para colocarmos a nossa vida em ordem. damit wir unser Leben in den Griff bekommen. Eu diria que a consciência pesada é um agente a serviço da graça de Deus. Wir sagen so, das Gewissen ist ein Agent im Auftrag des Herrn. Porque por meio do arrependimento, como nós falamos, nós vamos amadurecendo. Weil durch die Buße, durch das Bereuen, wo wir kennen, werden wir reifer. E nós precisamos deixar de lamentar, irmão. Und wir müssen aufhören zu klagen. Precisamos voltar a encarar de verdade Wir müssen wieder konfrontieren. aquelas atitudes nossas que não estão corretas. Diese Haltungen konfrontieren, die nicht richtig sind. Precisamos voltar a encarar aquele pecado doméstico. Wir müssen wieder konfrontieren diese Sünde, die nicht richtig ist. Precisamos colocar a nossa vida em ordem. Wir müssen unser Leben wieder in den Griff bekommen. Precisamos colocar a nossa vida em ordem. Wir müssen unser Leben wieder organisieren. Como falei, a graça nunca foi autorização para o pecado. Wie ich gesagt habe, die Gnade war nie ein Erlaubnis, zu sündigen. Mas é um agente de Deus que nos leva ao arrependimento. Aber es ist wirklich so, dass von Gott, was uns zur Buße E führt. o arrependimento gera crentes maduros, Und die Buße erzeugt reife Christen, crentes preparados. vorbereitete Christen. Amém? Amen. Paulo diz em Romanos 12, 2: Paulus sagt in Römer 12,2: Não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Und stellt euch nicht dieser Welt gleich, sondern ändert euch durch Erneuerung eures Sinnes, auf dass ihr prüfen könnt, was Gottes Wille ist, nämlich das Gute und Wohlgefällige und Vollkommene. Enquanto estivermos nesse mundo, Während wir auf dieser Welt sind, estaremos lutando contra o pecado. werden wir kämpfen gegen die Sünde. Essa luta, ela seguirá Dieser Kampf, wird weitergehen para nosso aperfeiçoamento. zu unserer Perfektion. Sabe, em João, 1 de João, capítulo 4, você pode ler em casa. Weißt du, im 1. Johannes Kapitel 4, du kannst zu No Hause primeiro lesen. versículo, você vê que Deus, nós vamos nos aperfeiçoando, chegando à estatura de varão perfeito. Dass wir uns wirklich so verbessern und perfektionieren, bis wir so wirklich ein perfekter Krieger sind. E só veremos a Jesus Und wir werden Jesus erst sehen, quando estivermos igual a Ele, wenn wir wie er sind, parecidos com Ele, wenn wir ihm ähnlich sind, falando como Ele fala, wenn wir sprechen, wie er spricht, com os olhos e a mente cheias de amor e misericórdia como Ele tem. mit den Augen und dem Sinn voller Erbarmen, wie er es hat. Eu não sei quão grande ou quão pequeno é o seu pecado, Ich weiß nicht, wie groß oder wie klein deine Sünde ist, mas em Jesus você não vai encontrar esse juízo. aber in Jesus wirst du kein Gericht finden. Você vai encontrar amor, misericórdia Du wirst Liebe und Erbarmen e finden força und Kraft, para levantar. aufzustehen. Você se lembra da mulher que foi pega em adultério? Erinnert ihr euch an die Frau, die Ehebruch begangen? Se eu não me engano, está no João capítulo 8 ou capítulo 4. Wenn ich mich nicht täusche, Johannes 8 oder 4, Kapitel 8 oder Kapitel 4. A mulher foi pega em adultério, Sie wurde erwischt, wie sie Ehe brach. foi levada até o templo Sie wurde bis zum Tempel geführt. e os judeus tentaram provar Jesus. Und die Juden versuchten, Jesus zu prüfen. Na lei diz que tal pessoa deve ser apedrejada. Im Gesetz steht, diejenigen, die das tun, müssen gesteinigt werden. Jesus se curva, Jesus verbeugt sich começa a escrever no chão. und beginnt in den Boden zu schreiben. Ele diz: Und sagt, quem de vocês wer von euch que não tiver pecado, keine Sünden hat, que atire a primeira pedra. werfe den ersten Stein. Consciência pesou na hora. Das Gewissen wurde sofort schwer. Oh, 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 eu tenho pecado. ich habe Sünden. Ah,
Se ela tem que ser apedrejada, eu também. Aber wenn sie gesteinigt wird, dann muss ich auch gesteinigt Eu acho que werden. eu vou sair daqui logo. Ich glaube, ich verschwinde von hier. Jesus olha nos olhos daquela mulher como ninguém nunca olhou. Jesus schaut in die Augen dieser Frau wie niemand zuvor. Aquele olhar de acolhimento, Dieser Blick von Zuneigung, de amor. der Liebe. Onde estão os seus acusadores? Wo sind deine Anfechter? Senhor, se foram todos, Herr, wenn das alle sind, vai, filha, geh, Tochter, e não peques mais. und sündige nicht mehr. Os justos, Die Gerechten, aqueles justificados pelo sangue de Jesus, die gerechtfertigt wurden durch das Blut von Jesus, eles vão querer todos os dias sie werden jeden Tag, werden sie wollen, agir, handeln, pensar denken, e falar como Jesus. und sie werden sprechen wie Jesus. Fica de pé, meu irmão. Stehen wir auf, Geschwister. Coloca a sua mão no teu coração e fecha os teus olhos. Lege die Hand auf dein Herz und schließe deine Augen. Vamos orar juntos. Und beten wir zusammen. Eu falo, depois você repete comigo. Ich spreche und du wiederholst. Pai querido, cheio de graça, Geliebter Vater voller Gnade, eu creio em seu Filho Jesus Cristo. ich glaube an deinen Sohn Jesus Christus. E não posso esconder nada de ti, Senhor. Und ich kann nichts verstecken vor dir, Herr. Nenhum hábito ruim, Keine schlechte Gewohnheit, nenhuma relação tóxica, weder eine toxische Beziehung, nenhum pecado secreto. weder noch eine heimliche Sünde. Retira-me de uma vida de pecado, Senhor. Herr, nehme mich raus, Herr, aus einem sündigen Leben. Tira-me da lama. Nimm mich aus dem Dreck Me purifica com a tua graça. und reinige mich mit deiner Gnade. Eu sei, Senhor, Ich weiß, Herr, que o teu desejo é dass dein Wunsch trocar meu coração de pedra ist es, mein steiniges Herz auszutauschen em um coração novo, mit einem neuen Herzen, cheio de graça. voller Gnade. Senhor Jesus, Herr Jesus, faça-me lasse mich, Herr, desejar-te. mehr nach dir sehnen. Liberta-me Befreie mich de toda desordem, von jeder Unordnung mediante o seu poder durch deine Macht e a obra da cruz. und dein Werk am Kreuz. Eu te peço, Senhor Jesus, Bitte ich dich, Herr Jesus, perdoa-me, vergib mir, perdoa-me, vergib mir. em nome de Jesus. Im Namen Jesus. Amém, Amen. amém. Os justos, Die Gerechten, os filhos de Abraão na fé, die Kinder Abrahams im Faith, estão reunidos neste lugar, Senhor. sie sind versammelt an diesem Ort, Herr. E queremos reivindicar algo que é nosso, Und wir möchten wirklich das annehmen, was uns ist, Herr. algo que nos foi dado, porque somos filhos da fé. Etwas, was uns gegeben wurde, Herr, weil wir sind Kinder des Glaubens. Fala comigo, irmãos. Sagt so mit mir, Geschwister. Fala teu nome, Sag deinen Namen. diga comigo assim, tipo, Fernando, você fala o teu nome, não temas. Sagst du deinen Namen so, Kevin, fürchte dich nicht. Eu sou o teu escudo, Ich bin dein Schild e o teu galardão será sobremodo grande. und dein sehr großer Lohn. Olha para o céu, Fernando. Schau in den Himmel, Kevin. Conta as estrelas, Zähle die Sterne. se é que podes. Kannst du sie zählen? Será assim a tua So zahlreich posteridade. sollen deine Nachkommen sein. Amém. Amen. Amém. Amen. Dá um aplauso a Jesus. Gib Jesus doch einen Applaus. Obrigado, Deus. Danke, Gott. Obrigado, Senhor, Danke, Herr, porque fomos justificados weil wir wurden gerechtfertigt por meio do teu sangue. durch dein Blut. Vamos cantar uma canção ao Senhor. Wir singen ein Lied zum Herrn. Meu orgulho me tirou
jardim, Poderia ser melhor. Aleluia. humildade colocou jardim. Se eu vendesse tudo que tenho, Em troca o desse amor amor me eu valeria. Por sua Oh, aleluia. compra, nem se merece. O amor se ganha, É de graça. graça o recebe. Irmão. Eu quero conhecer Ich Jesus. will Jesus kennenlernen. Oh, aleluia. Eu quero conhecer Jesus. Aleluia. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. E ser achado nele. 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 Meu amado, meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Meu amado és, meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Tenho convicção absoluta que esta mensagem edificou e abençoou a sua vida. Caso você queira dar um testemunho ou tenha alguma necessidade de oração ou queira entrar em contato conosco, escreva-nos um e-mail ainda hoje para info@silver.church ou visite a nossa página www.silver.church/pt para português /ES para espanhol. No mais, desejo a todos vocês as mais ricas bênçãos do Senhor e até o próximo domingo.